resolvi botar esse ensaio sobre cultura, política, sociologia, estudo das sociedades atual, como um depoimento, talvez, para pessoas interessadas em cultura, arte, do século XXI, e também as suas consequências do passado. Ou seja, tudo que foi criado no passado desemboca agora, neste presente em que vivemos, né, de uma maneira um pouco caótica, desorganizada, né, tendo em vista que nós temos um sistema complexo de tecnologia, de informação, e ao mesmo tempo uma burrice e uma imbecilidade, porque o homem hoje ele não cresceu de acordo com a tecnologia. Então nós temos primatas com tecnologia na mão, e isso, com isso se supõe que é com a tecnologia avançada que a nossa civilização está avançada, ela desenvolveu, ela tem seres humanos de altíssimo nível. Ao contrário, nós temos seres humanos de baixíssimo nível, até pior do que no passado, quando não havia tecnologia. Isso é fato, basta vocês olharem, vocês pesquisarem, olharem à sua volta, verem o reflexo na cultura, arte e educação, na engenharia, na arquitetura, nas belas artes, de maneira geral, em tudo. Você vai ter um avanço tecnológico, mas um regresso total na metafísica, na construção, principalmente na área de literatura, onde nós temos 70% de analfabeto funcional no Brasil com nível universitário. O cara não sabe escrever, escreve isso com C cedilha, né? O cara é analfabeto, não sabe se expressar. Então vamos lá, nós temos um problema grave, né, de adequação artística. O que é arte, o que não é? Difícil responder, né? Nós temos, na realidade, um desencontro social monstruoso no século XXI, né? Vamos falar do século XXI. O que acontece no século XXI? Nós temos um capitalismo violento que beneficia poucos e destrói bastante gente. Não quer dizer que eu seja comunista, é só questão de observar. O capitalismo é a lei do mais forte e a lei do mais fraco. Então é a lei do mundo animal, não se aplica exatamente ao mundo humano. Quando você aplica essa lei de prevaricação de bens, de acúmulo de bens, de bugiganga, de um monte de coisa, você deixa de ter ética, você deixa de ter humanização. Então você tem até um livro que chama Humanização da Arte, que fala sobre esse aspecto. A desumanização da arte dá uma arte banal, uma arte de indústria, de mídia, onde rápido, medíocre, lixo, né, tem que vender rápido. É o que mais importa nos meios de consumo. Eles fabricam e vendem, fabricam e vendem. O cara não pensa, não reflete. É uma arte de entretenimento. Nós temos uma cultura de entretenimento. Não pode ser chamada de cultura, é uma subcultura. Nesse aspecto, a arte do século XIX para trás, até do século XX, até os anos 70, para ser mais exato, tinha uma substância e uma densidade extremamente importante, né? E uma bagagem e uma informação monstruosa comparado com o que nós temos agora. Nós temos valores de indústria e de sociedade hoje medíocre. O cara, quanto mais bandido, imbecil, burro, analfabeto, coxinha, mortadela, agora essa denominação, né? É uma mistura de comunista evangélico com reacionário de esquerda. Já viu um negócio desse? Você conhece, você é o cara de esquerda que vai na igreja, né, e que é analfabeto e que acumula bens. Já viu esquerda evangélico e que acumula bens? Isso é a tradição do capitalismo reacionário. Há uma confusão entre militarismo e reacionarismo, né, o que é uma puta desinformação do caramba, porque ambos os sistemas, tanto comunista quanto reacionário, tem sistemas militares vigentes, atuantes. Então não quer dizer que o sistema militarizado é de direita, né? Tem sistema militar de esquerda. País de esquerda que tem o seu militar, é o sistema de esquerda, e o exército é de esquerda, ele está atuando, né? Então tem esse lance de militarismo ser associado à esquerda, ou direita. Militarismo é militarismo e acabou.
né? Nem a religião, e o sistema militar é um sistema de bélico, né? Proteção da sociedade como pátria, como um setor privado no planeta, né? Cada pátria tem seu exército, sua soberania, né? E isso cria-se os exércitos, casos de guerra, de desentendimento, eles atuam. Infelizmente, o planeta Terra ainda está nessa condição primitiva, onde não há uma comunidade que compartilha dos bens em comum e nenhuma mente que comande todo o setor planetário de uma forma holística, positiva. E nem vai ter, nunca teve e não vai ter, porque os seres humanos nascem com frequências, densidades e intelectualismo diferentes. Então vamos observar que a sociedade hoje, você tem que ver o que a massa quer, o que a massa deseja. A massa, pela própria condição de ser massa, ela é acéfala, ela não tem acesso a um planejamento, uma estrutura familiar adequada, educação adequada, subsistência adequada, ensino adequado e, consequentemente, um cara que trabalha 8, 10 horas, por exemplo, no supermercado, vai e volta no ônibus lotado de gente, lotação, mora na favela, ele chega em casa arrebentado. Quem vai falar de Beethoven para esse cara, de Vivaldi? Até é uma dicotomia, né? Insulto você chegar para o cara e exigir que um cara desse tem que ter a cultura que uma pessoa da classe média ou alta tenha, porque essa pessoa da classe média alta, ela tem meios para ter a cultura, apesar de elas não terem também hoje, elas são todas imbecis, uma grande maioria não terem cultura merda nenhuma, não terem, não sabe nem escrever. Então elas usam o dinheiro para acumular bens, passear, né? Fazer troca de bugiganga, colecionar artefatos que não tem sentido, a juntar um monte de besterol, não leem, não se informam, não fazem uma adequação correta com o próprio dinheiro que tem, né? Porque, cara, eu conheço um monte de gente rica pra caramba e imbecil pra caramba ao mesmo tempo. E conheço heróis que nascem na favela, né? No gueto, e tem uma puta cultura, porque os caras, essas pessoas saíram do inferno, cara, e pela própria vontade e força de subsistência conseguem um lugar ao sol e se projetar na sociedade. Tem muitos artistas assim, tá? Também. Então, nós temos hoje esse problema que é discutido sempre. A gente faz uma live ou faz uma apresentação musical online ou ao vivo e vai 10 pessoas, 20, 50, 30, não passa disso. Porque, na realidade, quem vai entender a música que eu faço, por exemplo? Quem vai entender uma música que o Mozart faz? Quem vai entender uma música que o Stockhausen, Ligeti faz? Né? O Stravinsky? É uma comunidade de pessoas muito restrita, que tem uma cultura focada, específica, né? E essas pessoas, elas não podem também exigir que a massa as entenda. Né? Eu, às vezes, fico puto, não tem ninguém, né? Nas lives e tal, mas eu entendo que há uma divisão de bens totalmente insana no planeta. E pessoas que não têm bens materiais para sobrevivência não podem ter cultura e educação, não tem acesso. Acabou. Isso é uma questão, velho. Não adianta você falar que é comunista, é reacionário, é PQP, não tem nada a ver com isso, cara. Entendeu? Primeiro que eu sou o cara excluso de sistema. Apesar de minha família ter vindo da Itália e eu ter tido uma projeção, uma educação de alto nível, que minha família tinha um poder aquisitivo, né, grande na época, nos anos 70. Hoje eu não tenho esse poder aquisitivo, mas eu fui bem educado, né? O que me dá uma diferenciação cultural que eu possa distinguir uma maçã de uma banana. É o que as pessoas não distinguem mais. Tá? Enfim, nós temos aqui aquela grande dicotomia, né, cultural. O que a sociedade está consumindo hoje é lixo. Obviamente que os políticos não tem interesse em educação e cultura de alto nível, porque primeiro que não vai dar tempo de fazer isso, primeiro tem que arrumar a sociedade, né? Nós temos que arrumar a sociedade. O Kepp, que era um psicanalista, falava assim: não adianta você tirar um louco do hospício e botar na sociedade louca.
ele vai ficar louco de novo. Então nós temos que tratar a sociedade antes de tratar o louco. Excelente, eu estudei psicanálise também. Concordo, 100%. Você tira um louco da sociedade, bota o cara novamente numa sociedade ensandecida, maluca, doente, ele vai ficar louco de novo. Certo? Perder tempo. Quanto à arte, ela tem um paradigma, ela tem uma mutação muito forte pós-Segunda Guerra Mundial. Antes da Primeira e Segunda Guerra Mundial, a arte vinha numa condição, até o século XIX romântico, de uma manutenção de um sistema. Na música, por exemplo, né? Beethoven ainda estava fazendo a transição, Wagner, Mussorgsky, antes de chegar em Stravinsky, Schoenberg, Weber. Então, era ainda uma sociedade que existia, uma sociedade conservadora, tá? A partir da Segunda Guerra Mundial, que o Hitler execrou da Europa, praticamente, né? Toda a arte contemporânea, tudo que ele achava que era contemporâneo tinha a ver com a arte greco-romana, a arte do século XIX para trás, ele execrou. E com isso ele mandou para os Estados Unidos e para a América, né, para outros locais, e para a PQP também, um monte de artistas e cientistas que foram desembocados nos Estados Unidos, principalmente, como Prokofiev, né, Stravinsky, né, os russos foram para lá, os alemães, né, e cientistas, né, como Einstein, o Bohr, né, foram todos para os Estados Unidos. E porque era considerado judeu, tinha sangue judeu, não obedecia o padrão de esquema que o Hitler queria. Ele era um cara focado na arte do século XIX para trás, achava que a arte contemporânea não prestava e acabou. E isso foi muito crucial para o nascimento da arte contemporânea, né? Apesar de eu ter formação erudita, muitas pessoas me perguntam: você não é pianista de música de orquestra sinfônica? Eu falei: não. Eu não estudei para ser pianista de orquestra sinfônica, é diferente. Eu sou um pianista com formação erudita, estudei, tenho um curso superior de música, né? Mas eu sou compositor, né? Independe de eu saber tocar Chopin ou Mozart, de vez em quando eu toco, adoro, amo Stravinsky, a arte contemporânea também eu gosto, né? O Prokofiev, como eu disse, Ligeti, Messiaen, eu toco muita coisa, Varese, Stockenhausen. Eu também toco as músicas do século XV, XVI, XVII, gosto de Monteverdi, Lully, Rameau. Mas independe, eu sou um pianista com formação erudita e faz música de vanguarda, um compositor. Eu não sou intérprete de música erudita, né? Como existem vários ótimos no planeta, né? Eu não nasci para fazer isso, né? Eu não sou intérprete de música erudita. Então, eu tenho conhecimento de música erudita e formação em música erudita, em história, tudo, lógico, eu me formei nisso. Mas não quer dizer que eu seja intérprete de música erudita, mas eu conheço bem a área. Então eu posso dizer para vocês que depois do século, no século XX, com a pós-guerra, pós-segunda guerra, uma comunidade de artistas, somente o Schoenberg na música, e Weber, Alban Berg, eles criaram uma mutação na música erudita que se chama serial, depois passa a ser do decafonismo ou atonalismo, e dá um choque na música total. Tem muita gente que não gosta, entendeu? Está acostumado com aquela música 1 mais 1 igual a 2. No serialismo, 1 mais 1, 1 mais 1 é igual a 3, nunca é igual a 2. Ela é dissonante, arrítmica, né? E isso vai começar a ter outras estruturas, outros princípios. Você vê na música impressionista de Debussy, por exemplo, na escola francesa, você tem um sistema tonal quase se dissolvendo no atonal, mas não chega no atonal. Quando você tem o expressionismo, na música alemã praticamente, o total atonalismo, e há um choque entre essas duas estruturas que vai criar outras estruturas também no século XX, que é o minimalismo, né? E a música eletrônica, a música concreta, né? E que é a música feita com ruídos no ambiente, e também vai, vamos dizer, gerar escolas anárquicas e politicamente inseridas nesse contexto, que elas foram expulsas do sistema nazista,
Então, acho que era um sistema que você tinha dominado esquerda, a esquerda. Essa esquerda é esquerda intelectualizada. Ela é esquerda porque ela não é condizente com o nazismo, né? Com o reacionarismo, que é politicamente. Não quer dizer que ela seja comunista no sentido de vil do termo, né? Mas sim no sentido de esquerda, que nem sempre você pode falar é comunista. Não, a esquerda pode ser contrária, pragmática, uma esquerda que dentro de certos conceitos não tem nada a ver com a política pré-estabelecida, mas é uma esquerda que é revolucionária, ela é contra os princípios do establishment, de que a sociedade seja medíocre, né? Ou ter que obedecer a um padrão social político para criar arte, né? Então surgiu o Rock Opposition na Bélgica, na França, depois, né, na Europa, é uma facção do século, dos anos 70, que cria música sinfônica misturada ao rock de altíssimo nível. É, o Henry Cow, né, Chris Cutler, esse pessoal, o Art Zoid, o Nivel Zero, fazem música de altíssimo nível e são agrupados numa esquerda revolucionária que não aceitam a mediocridade musical, a idiotice. Quer dizer, comunista, né? Apesar de ter se desenvolvido e aceito muito na Itália nessa época, que o sistema pós-guerra...